Aconteceu hoje, na sede da Federação Paulista de Futebol, o hasteamento das bandeiras das equipes que subiram para o Paulistão 2023. A Lusa, campeã da Série A2 de 2022, esteve representada por seu presidente, Antônio Carlos Castanheira, que em entrevista à Lusa TV destacou esse momento ímpar do retorno da bandeira rubro-verde. Bom, primeiramente agradecer a Deus, né? Porque todas as dificuldades que eu encontrei quando eu assumi a presidência da Portuguesa em 2020, né? No ano de centenário, mas também o ano da pandemia. E o presidente Reinaldo, agradecer muito, Reinaldo, porque, presidente, você me abraçou desde o momento que eu sentei naquela cadeira, né? Você, Mauro Silva, essa equipe fantástica da federação, a Marina, o Bernardo, o Fábio, enfim. Tudo isso, né, todo esse conjunto, esse abraço que eu e a Portuguesa recebemos, né, nos proporcionou estar nesse momento aqui, trazer a Portuguesa de volta para a Série A1, trazer a Portuguesa, hastear a bandeira da Portuguesa de novo, né, dentro da Federação Paulista, foi algo emocionante. E coube a mim como presidente, né, fui incumbido dessa missão, concretizamos ela neste ano, de trazer a Portuguesa de volta entre os grandes do futebol paulista. Então, presidente Reinaldo, muito obrigado mesmo, porque a tarefa é árdua, você falou. Chegar agora, neste momento, com a Portuguesa na Série A1, vai ser mais difícil ainda, né? Então, o fardo vai ser mais pesado ainda. Mas, com fé em Deus, com o abraço de todos, né? Você falou uma coisa bacana, que eu escutei isso dos outros times também. Tava todo mundo com saudade de ver a Portuguesa na Série A1. Isso é emocionante, isso é muito gostoso. E dizer à torcida da Portuguesa que a gente tem que fazer agora no 2023, com a torcida abraçando, com a comunidade abraçando a volta da Portuguesa, porque a gente ainda também tem um passo mais difícil. Além de fazer a permanência e vir forte pro Paulista, a gente tem que trazer a Portuguesa pro Brasileiro também, que é um passo um pouco mais longo. Mas com calma, com tranquilidade, com responsabilidade, né? A gente vai trazer a Portuguesa de volta pro lugar que é dela, que é na primeira divisão do Paulista que já está e na primeira divisão do Brasileiro. Esse aí é o nosso desafio, presidente. Te agradecer demais, viu? Sucesso nesse desafio. Você consegue. Obrigado, obrigado. O presidente da Federação Paulista de Futebol, Reinaldo Bastos, também aproveitou a reportagem da Lusa TV e destacou o bom momento que o time vem tendo com a administração de Castanheira à frente do clube. É um momento de felicidade, de alegria. Não é uma ligação forte, é uma ligação eterna, né? A Federação Futebol Paulista, Futebol Brasileiro, a Portuguesa, é um clube de muita importância no contexto do futebol brasileiro. Então, nós ficamos com saudades, a gente estava com saudade, né? É muito tempo longe da elite do futebol paulista. E o presidente Castanheira sabe bem do tamanho da responsabilidade que ele tem. Porque quando você chega no topo, né, é mais difícil, as responsabilidades são maiores, as dificuldades são maiores. Mas ele é uma pessoa consciente, responsável. E desde que a gente tem essa relação, além da pessoal, a profissional, de fazer a relação entre as entidades, Federação e Portuguesa, a Portuguesa cumpriu com todas as suas obrigações. E isso facilita fazer futebol, porque o profissional, ele sabe o clube que cumpre e o clube que não cumpre. E é mais fácil ter profissionais de bom nível, um clube que cumpre com as suas obrigações. Parabéns à Portuguesa, seja feliz. Vamos fazer juntos um grande 2023 e boa sorte, presidente Castanheira.